Saúdo o Márcio, saudando o Márcio sendo presidente da Câmara, a todos os vereadores. Nosso ilustre secretário da Saúde, Scolari, e mais amigos e amigas aqui presentes. É um momento ímpar na saúde de Porto Alegre. É o primeiro dia que são feitos entregues para hospitais e a gente está incluído nesse modelo de receber emendas, que são a maioria das emendas, elas são impositivas e a maioria para custeio. E dentro do custeio a gente consegue atender os pacientes com uma qualidade melhor. Eu mandei para nós, aqui da associação, fizemos uma placa, que eu vou ler o nome de todas as pessoas que nos ajudaram. A Associação Hospitalar Vila Nova agradece aos vereadores que destinaram recursos de emendas individuais de 2020 entregues em 2021, contribuindo para o crescimento da instituição Vila Nova. Ao Rony Medina, Adeli Celes, Cassia Carpes, Cláudia Araújo, Comandante Nádia, Dr. Goulart, Engenheiro Comaceto, Hamilton Sussmeier, João Bosco Vaz, João Carlos Nedel, José Freitas, Luciano Marco Antônio, Márcio Bizeli, Mauro Pinheiro, Mauro Zacher, Mendes Ribeiro, Paulinho Motorista, professor Alex Braga, Reginaldo Pujol, Roberto Robanga e o vereador Walter Nagenstein. Em nome do Vila Nova e do HR, nós agradecemos imensamente essas doações.